A Secretaria de Educação do Estado tem promovido feiras de agricultura familiar, com o objetivo de valorizar o trabalho dos produtores rurais, parceiros da alimentação escolar, e incentivar a cultura da boa alimentação entre os funcionários. Iniciamos em outubro, em comemoração à Semana Mundial da Alimentação, e daí surgiu a ideia da gente promover uma feira na Secretaria da Educação, isso para permitir que os funcionários da secretaria e do centro administrativo pudessem conhecer os produtos, ver que realmente hoje existe a agricultura familiar. E para quem acha que os produtos da agricultura familiar ficam apenas no comum, prepare-se para conhecer o suco de banana. E que tal a famosa tapioca? Só que a de Russas, ela é colorida. Maria José aprendeu a fazer as tapiocas e a ideia agora é tentar introduzir a novidade na merenda escolar. Foi criada ela colorida para ver se incentiva mais as crianças a gostar, né? Porque a normal elas não gostam muito. Então a colorida vai dar mais um chance para elas ver colorida, né? Vão gostar. As tapiocas foram produto de feiras como essas, que acabam incentivando os produtores a criarem novos produtos. Entre eles mesmo faz um intercâmbio de saber qual o produto que o outro está fazendo, uma tecnologia nova, alguma coisa nesse sentido. Então é muito importante. Logicamente abre portas também para essa comunicação. Rodrigo trouxe 120 pés de alface, 80 quilos de queijo e mais de 200 potes de ricota e requeijão. Para a alegria do produtor, quase todos os produtos que trouxe foram vendidos. Para ele, a feira é uma grande oportunidade para os produtores rurais. A grande importância que a gente vê é a questão da divulgação, de mostrar os produtos, né? O pessoal conhecer o que a gente está entregando nas escolas, né? O que a gente está entregando naqueles restaurantes populares, né? Que é a base da alimentação dos alunos do estado hoje.